certo, bom começo. Continue assim. Estamos indo bem até agora. Isso foi bom. Vamos tentar seguir em frente.
continue forçando, vamos tirar proveito dessa primeira volta. The bully need my head, a hunter got a biz of fun and hits a cutter on my own with all the color. Yeah, I feel like Plato, my philosophy precludes me from being a fake. Call me Draco and I slither in a make-do. Scars